sou o Luís Aniceto, eu venho de Lisboa e vim experimentar aqui um batismo na escola do Bianchi Prata e achei fenomenal, foi uma experiência muito enriquecedora. Estou a iniciar, estou a dar os primeiros passos na modalidade de motas de enduro e achei que isto era uma mais-valia para perceber-me das técnicas que aqui são ensinadas e levá-las para a frente e quem sabe passar aqui mais, fazer aqui mais algum estágio, que foi bastante enriquecedor este pequeno momento. Gostei imenso. Chamo-me Tomás, venho de Baião e vim fazer aqui o estágio de 3 horas. Gostei muito, a pista está bastante boa e aprendi muitas coisas que me podem ser úteis no futuro.